Salve, família! Tô aqui nas entregas aqui no centro de Osasco, mano. Olha o barulho da moto. Tá estranho, hein? Tá parecendo um liquidificador batendo uma colher dentro. Isso é louco. Levar no mecânico aí, vamos ver o que vai ser. Será que vai ter que fazer a parte de cima? Dá uma olhada aí. Mais uma. É nóis, rapaziada. Tchau, obrigado!